Estás bem? Pá, estou emocionado. Então? Pá, imagina, meu. Quanto tempo faz que a gente começou a jogar esse jogo? Lembras-te? Já a fazer as contas. Já faz alguns anitos, pá. Mas esse jogo... 2010. Pá, fazem 10 anos que nós jogamos. Foi o nosso primeiro jogo junto, pá. É verdade. Nossa, a jornada teve um fim fatídico, com a morte da minha PS3. Ah, pois foi. Não chegámos a acabar realmente juntos, mas... Eu até me lembro que foi eu que te piquei para começarmos a jogar esse jogo que eu tinha encomendado há pouco tempo. Sim, eu na verdade mandei o meu vir dos Estados Unidos em 2009. Uhum. Eu também mandei vir. Nós não conseguimos jogar juntos porque eu tinha a versão americana e tu tinhas a versão europeia. Se eu não me engano, região 2. E se eu não me engano, os Estados Unidos é a região 1. Tu podes jogar o jogo na tua consola, ou seja, não tem a ver com ser PAL ou NTSC, tem a ver com... não ser compatível com a região. Porque sim, os servidores eram para a região americana ou para a região europeia. Pá, o grande remake foi anunciado agora, finalmente, pá, tipo... Quer dizer, finalmente, a gente também já estava a falar disto já há alguns tempos, que eles iriam de fazer isto certamente. Nós já imaginávamos que ia sair. A Bluepoint nunca deixou muito à mostra que eles iam fazer um remake. A verdade é essa, pô. E fiquei, credo. Sim. Até quando eu vi o vídeo. Aliás, nós vimos juntos, não é? Sim, nós vimos os dois da conferência da PS5, já. E quando eu vi aquele vídeo inicial, eu falei, não é a entrada do Demon's Souls, pensei eu. Sim, eu lembro-me de lá chegar. Porque aquilo estava tão diferente, não é? Tipo, sim. A música não é a mesma. A música não é bem a mesma, é um bocadinho alterada. Eu só reconheci quando estava o Old One com o corpo. Só aí é que eu percebi que era o jogo. Porque a música da intro é muito icónica. Pois é, é fantástica. É como se fosse uma fanfarra e uma coisa, um coro, não é? Mas lá está, aquela parte mítica das vozes, só o build-up só entra mesmo quando... Um misto de gregoriano com qualquer outra coisa ali estranha, sei lá, eu não lembro. Aliás, isso vem com a banda sonora do jogo. Yeah. Essa deve ser a track de Demon's Souls, digo eu. Yeah. Pá, e... Man, incrível. Em termos de gráficos, eu acho que... Constante aquilo que nós vimos, o trabalho do Shadow of the Colossus, da Bluepoint. Sim, estava admirável, joguei a jogar há pouco tempo. Estava incrível, achei a reimaginação, aquilo não é bem reimaginar, é mais tipo aperfeiçoar o que já estava bom. Sim, em termos gráficos. Eu não gostei muito de algumas escolhas artísticas, nomeadamente o aspecto do Wanderer. Ah, sim, tipo a cara dele ainda parece um boneco de porcelana, é bastante atrofiante. Mas lá está, tipo... Acho que eles não vão ter essas restrições aqui. Porque no caso do Shadow of the Colossus não foi um remake, foi um remaster. Foi um remaster, aquilo, pois... é um remake, se calhar, no sentido em que aquilo tipo, o cenário é todo renovado. Tipo, não é como tu conheceste quando jogaste o jogo em 2000. Não, ou seja, as texturas, sim, pelo menos, é. Acaba por ser um bocadinho um remake, porque está tudo transformado, não é? Tipo, não é... Não conserva o original. Nem tem aquele modo, tipo, de pôr para os gráficos originais ou pôr para os gráficos... Exatamente. Mas tem performance, pode escolher ou performance ou frame rate. Portanto, aquilo está... Tá, ou gráficos ou frame rate, acho, é. Sim, que vai ser o caso também do Demon's Souls, segundo anunciaram. Tu vais poder escolher ou o gráfico ou o frame rate. Eu espero que eles incluam isso. Eu sei que eles vão pôr a cena do frame rate, tipo, vão fazer aquela cena a Neo, tipo de... Ou podes baixar um bocadinho os gráficos para segurar os 60 FPS. Isso é uma ideia muito fixe, porque esse jogo é muito necessário. Agora, sim, para fazer o dodge, aquele ataque mesmo na hora certa, exato, tipo, esse jogo é essencial. E só espero que eles também mantenham tipo, ter os gráficos originais ou poderes também escolher ter ter os gráficos remake, não é? Como eles vão agora fazer, e poderes trocar, tipo como o Halo tem a cena de podes instantaneamente trocar entre os gráficos originais e os gráficos remake, não é? Seria o caso, isso que estás a dizer?
Sim, tipo, conseguis pôr o jogo original ou o jogo... Mas eu acho que eles não vão fazer isso, porque é muita diferença de assets, porque eles acho que se é um remake eles não vão utilizar os assets originais. Pois. E em termos de tecnologia, digamos que é muito superior, eu acredito que aí vai ter realmente uma diferença gráfica brutal. Sim. Aquilo que nós vimos aqui... Aliás, pô, meu, para PlayStation 3, isso quando foi lançado para PlayStation 3, venhamos e convenhamos, graficamente e em termos de mecânica de jogo, era espetacular o jogo. Sim. Ainda hoje, eu tive a jogar o jogo ainda antes de ontem com o Paulo e ainda dizia uma coisa que era... O jogo na PS3. Na PlayStation 3, sim. Tu não consegues diferenciar muito, não vês muita diferença daqui pro Dark Souls, do primeiro Dark Souls. Sim. Talvez, então muito menos o Dark Souls 2, que não tem nada a ver. Sim. Mas, mesmo porque o Dark Souls 3 é muito mais, tem muito mais semelhanças mecânicas com o Bloodborne. Sim. Em termos de, digamos assim, de timing, entre outras coisas, do que propriamente com o primeiro. Mas o primeiro Dark Souls e o primeiro Demon Souls tem muita coisa semelhante, mesmo o feeling do... É lógico que o Dark Souls é muito mais amplo, tem muito mais mecânicas e... Sim, tem outro scope, o universo é muito maior. O Dark Souls, para todos os efeitos, está um bocadinho mais refinado do que o... A magia deste também é ele ser um jogo mesmo tipo... É um jogo bué de... Lá está, não é um jogo de época, é um jogo de... É um acontecimento ali em 2009 que ninguém ligou, porque tipo... Qualquer pessoa que começa a jogar este jogo e não sabe para o que é que vai, ele pensa, foda-se, este jogo tipo... Os gráficos não são assim muito bons... character creation é horrível, não é? Pois tipo, é, não é nada de especial. Criar tipo a cara do teu personagem e é tipo horrível, se bem que para o jogador esperto ele vai estar marimbando para a cara, porque tu vais tipo eventualmente sempre pôr o capacete e não vais ver a cara do teu personagem, mas isso também no creator até se manteve assim um bocadinho horrível tendo Dark Souls, mas o Dark Souls acaba por ser uma versão muito mais refinada, eu acho. Ele tipo muito mais, não tem nada a ver, eu tipo, acho que é muito mais o desvio do personagem é muito mais. Tu, neste jogo, se tu tiveres lock-on, tu não consegues desviar-te tipo na diagonal frente, por exemplo, só te podes desviar para os lados. É, acaba por ser muito mais limitado nesse aspecto. Mas é só quando estás lock-on, porque de resto podes desviar em todas as direções. Porque quando estás lock-on só podes desviar para os lados, por exemplo. É uma cena... lá está, tipo, o Dark Souls nisso ficou bem mais refinado. E ficou um jogo mais... como eles iam lançar para várias consolas, eles queriam que o jogo também ficasse um bocadinho mais... Porque lá está, tipo, o encanto do Demon Souls é ele ter esse aspecto de que é um jogo tipo série B, não é? Mas tu vais a jogar mesmo. E vês que é um jogo de qualidade série A, tipo, pelo... Mesmo, porque ninguém estava à espera. Quando nós começamos a jogar o jogo, e eu sei que dos meus amigos todos, eu fui dos primeiros a jogar, porque mandei vir o jogo, acho que foi o primeiro jogo que eu mandei vir de fora, de sempre... Não sei onde é que eu mandei vir, se foi da Play Asia, não lembro. Ou foi no eBay, já não faço a mínima ideia. Mas, sabes aquela emoção de receber o... quando recebes aquele envelope de plástico bolha e de repente tá lá. Yeah. Aí foi isso. Entretanto, quando tu começaste a jogar, não conseguimos jogar juntos, eu tive que começar tudo de novo. Sim, porque eu acho que já tinhas feito algum progresso naquilo. Sim. Mas eu até lembro na altura que... O pessoal me chamava de doido e que eu era masoquista, que esse jogo era para malucos. Yeah. Eu lembro quando te convidei para jogares comigo este jogo. Até estávamos a falar na PS e eu vi-me para ti. Opa, estou a jogar o Demon's Souls agora, tu conheces? Ele, sim, conheço, tenho o jogo. Yeah. Já comecei a jogar, mas tipo aquilo não sei se é muito fixe. Não, meu, vamos jogar os dois e vamos tentar fazer... Sim, fazer, foi outra coisa, isso. Porque realmente eu tinha progredido, eu tinha morto o primeiro boss, acho eu... Que é o Phalanx. É o Phalanx, exatamente. O Phalanx e... Naquela época, eu nunca fui à net para passar jogos, nunca. Não queria saber o que é que as outras pessoas tinham feito para matar aquele isso, boss. Na altura nem estava sequer instaurado, tipo uma Wikipédia verdadeira, tipo... Ou seja, tinhas o GameFAQs na altura, e o pessoal lá trocava alguma informação, mas o que era mais interessante é que
um ano depois do jogo ter sido lançado, o pessoal ainda estava descobrindo coisas sobre o jogo. Yeah. E ainda hoje há coisas escondidas. Ainda hoje, já. Como tu comentavas comigo no outro dia, que existem muitos assets e níveis que não foram utilizados nesse jogo. Verdade. Há um nível ali que foi cortado. Vês lá a pedra no Nexus, nunca podes aceder, nem pensas, se calhar se eu matar este gajo ou se matar o outro, aquilo ainda se reconstrói. Ela está completamente partida, já. Antes da quinta pedra, do mundo 5, tens uma pedra partida. Sim, está ao lado da última pedra, sim. E não sabes o que é que se trata. E para nós, eventualmente iríamos desbloquear aquilo, mas acaba por nunca desbloquear. Interessante também como eles acharam isso no jogo. Mesmo tipo fazer aquele troll. Olha, isto na altura, realmente este jogo quando saiu, foi de loucos. Eu até estive a ver um youtuber no outro dia, que é o Jimquisition. Jim Sterling, exatamente. Ele teve lá a fazer a review da conferência da Sony, todos os jogos e não sei o quê. E quando passou este trailer, ele também ficou super entusiasmado, que ele também é grande fã de Demon's Souls. E ele disse que na altura ainda trabalhava para a Destructoid, que é uma famosa reviewer de jogos da net, Outlet Gaming Site. E ele disse que o gajo que fez, não foi ele a fazer a review na altura, foi um colega dele no Destructoid, e o gajo diz que pôs a review e nem sequer acabou o jogo, porque era muito difícil. Ele não ia conseguir pôr a review a tempo, porque ele não conseguia passar aquilo. Portanto, ele fez a review daquilo que ele pôde e postou no site. Portanto, vê lá o filme que isto é. Isto é inadmissível. Tu não vais pôr uma opinião no jogo sem chegar ao fim. Então, não podes jogar. Não podes ter uma opinião completa de um jogo que nunca sequer completaste, não é? Mas ele. Lá está. É o que este jogo fez. Era aquilo que nós estávamos a falar. Eu fiquei-me pelo Phalanx. Foi dentro das minhas capacidades. Eu acho que demorei alguns meses para descobrir o nível todo, e depois queria saber por que eu morria, ia parar em outro sítio e de repente saía dali e já tinhas a possibilidade de... E depois o jogo nunca te dá uma bébia, tu nunca tens um descanso. Não. E facilmente, se tu não souberes por onde pisas, vai ser... E é isso, meu, é aquela coisa. Tipo, não... Lá está, e esse reviewer na altura, aposto que ele até foi à internet, mas não encontrou muita informação para safar daquilo. Porque lá está, este jogo também são fixe, porque por muita informação que vejas na internet, o jogo é sempre difícil. Se calhar vou pedir um chá. Pede um chinho para a gente. Desculpe, por favor. Um chá. Diga-me! É um chá? Olha um chá. Olha! É isto? Caraças, vem gravar um filme com chá. Ainda te lembras-te de alguma coisa do primeiro jogo? Da primeira vez que jogou? Sim, lembro de algumas coisas. Aquilo foi há algum tempo, mas lá está, o jogo foi tão marcante que não tinha... não sei se te lembras da cena do boss, o Man Eater. Acho que não muito bem, mas assim... Opa, eu lembro-me da gente entrar nesse boss e estarmos lá com a calminha toda para o gajo não desmatar, a desviar bué, a mandar um toquezinho e tal, desvia não sei o quê. E depois, a meio dessa boss fight, aparece outro Man Eater exatamente igual. E nós ficámos foi e agora, a nossa vida? Sim, porque o desenho, o encontro dos bosses nesse jogo é muito bom. Né? Apesar de estar preparado, né? Depois de entrares ali pela Fog Wall, que é muito icônico. Depois, todos os jogos da série fizeram sempre. Yeah. Então, tu já sabes que... Chazinho... Por favor, aproveitem. É das melhores colheitas deste ano. Então, tu já sabes que tens que te preparar para a batalha. De certa forma, prepara-te de... São puzzles autênticos. Aquilo são puzzles, Esse do boss do Man Eater, tu nunca vais saber que vai aparecer outro passado 5 minutos. Só depois de saberes, não é? Só depois de morreres a primeira vez é que sabes, ok. Tenho que bater no primeiro o mais rápido possível, tenho que matar o primeiro o mais rápido possível, que é para quando chegar o segundo, já estamos com menos um, que é para ser mais fácil, não é? Mas esse boss,
O Flame Lurker também acho que foi um muito fixe, porque o Flame Lurker é super agressivo. Sim. É um dos bosses mais agressivos da história do Souls. O que mais me marcou, eu acho que foi a Maida Maestrea. Porque ela está literalmente indefesa quando tu tens o Carl Vinland, que é... Deixa eu ver se ele... Acho que ele está aqui. Vamos ver onde é que ele está aqui. Tens o Carl Vinland, que está a protegê-la. Então tu tens literalmente um poço cheio de veneno e curse. São tipo uns pygmies vermelhos, sangue, a olhar para ti. Quando tu cais lá, tu não tens hipótese mais de sair. Eles agarram-te literalmente e matam-te. Então tu não podes cair para a direita. Tens que seguir em frente e aquilo literalmente vai afunilando. E quando tu segues em frente, encontras com o, entre aspas, guarda-costas da Maida Maestrea. Que é esse cara também... que tem uma moca gigantesca. Que isso também é um grande filme, esse boss. Porque tem de estar lá a bater nela, que é para ela... Literalmente, né? Que ela é que é o boss, mas tem de estar a lidar com o guarda-costas. Com o guarda-costas, e lá está. Aqui tens aqui um bonequinho. Mais que... Tipo, o Tower Knight também foi bada fixe. Sim, foi, é tipo, ótimo. Foi, acho que até foi o primeiro boss que fizemos juntos. Acho que nem o Neil falou. Sim, mas sim. O que é que... gostaste mais no vídeo? Fez-te botar mais em curiosidade, foi depois veres aquelas imagens, sabe? A parte, não é? As imagens, tipo... Comparação? A comparação de lado a lado do trabalho que está a ser feito no remake em relação ao trabalho original. E aí é que é mesmo assombroso ver como eles estão a apanhar. O que o Demon's Souls faz é pegar nisto... Os meus queridos amigos youtubers, querem mais alguma coisa? Está tudo ótimo, tudo ótimo. Por enquanto não, obrigado. Obrigado.